senhora, o feriado tá chegando, já virou esquina lá, eu tô vendo a carinha dele apontando. Cê tá doido? Imagina nós nesse feriado, o freezer cheio de cerveja, as latinhas só cicleque, cicleque, e o Chico Rei Paraná aqui, ó. Minha amiga senhorita, eu nunca pude lhe dizer. Estica! Você jamais me perguntou de onde eu venho e pra onde vou. Não, eu gosto mesmo daqueles vem aqui, ó. Aqui é pequeno, mas dá pra nós dois. Aqui é pequeno, mas dá pra nós dois. E se for preciso, a gente aumenta depois. Como é que mexe, mano?